eu viver, ninguém há de sofrer. Fala aí, moçada, tudo belezinha com vocês? Espero que esteja tudo ok aí com vocês. Sejam muito bem-vindos mais uma live que eu estou fazendo. Ontem eu fiz uma live, ainda tinha o mapa Ascensão. Hoje eu vou fazer essa live com Aran. Vocês viram aí a briga que é no Aran para você escolher o campeão. Quando você cai com bom, alguém vai lá e quita e você perde aquela oportunidade. Então, primeiro caí com o Lulu, depois veio o Brand, aí eu troquei, mas quitaram e agora eu caí com o Soraka. Vou fazer Soraka AD Carry, vamos ver se vai dar bom. Vamos ver contra o que eu vou jogar lá. Não deu pra ver ali porque eu sou muito rápido, não consigo observar direito. Mas vamos lá, acompanha aí, espero que essa live ela vá até o final, não aconteça como aconteceu a de ontem. E acompanha aí. Eu vou ficar no mudo, eu vou esperar a partida carregar. Eu vou ficar no mudo e vou me concentrar no game. Depois que a partida acabar, aí eu volto a falar com vocês para ver se deu bom, se deu ruim. Eu espero que dê bom, né? O espírito esportivo é o quê? É você entrar no game para você ganhar, né? Se não, entra no game pra você perder. Então, espero que eu ganhe essa partida. Aí, tá regular, ó. Lá tem um. Não sei nem onde eu tô, gente. Ah, tá. Me achei. Tem um Heimer, que é muito chato, mas eu cautero ele. As maquininhas. Lá praticamente é um time full AP. Vai depender do que, né? O que ele vai fazer, mas ali praticamente é um time full AP. Então, se o meu time fizer um item de resistência mágica, dá pra resistir e dá pra ganhar. Mas vamos lá, vamos ver o que vai rolar. Eu vou ficar no mudo, acompanha aí, até já. Esse aí já viu um monte de sangue. Tropas liberadas. Não tenha pressa. Eu já estou morto mesmo. Uma nova jornada. Ah!
paz do espírito. Thank you.
vitória ou morte. Ou, no meu caso, os dois. O inimigo foi eliminado. Falei, era só fazer MR que dava pra aguentar a pressão. Vamos ver qual foi minha nota. Ah, olha que eu nem joguei tão ruim assim. Dá uns lag, gente. Não sei se é meu game. Não é do PC, o PC é bom. Mas dá uns lag às vezes, não sei o que acontece. Acho que é o game. Uma coisa acontece que dá lag. Fica travando às vezes na hora de eu movimentar. Mas deu bom. Era só fazer resistência mágica. E acho que só eu que fiz mesmo. Só eu que fiz, ó. Dois itens de resistência mágica. Deu pra aguentar a pressão. Então é isso aí. Esse é o game de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até a próxima. Tchau.